nos sábados eu vou na casa do amigo meu, do Laird Hamilton e da Gabby Reese, e eu, meus filhos, a gente faz um treinamento que eles fazem um treinamento dentro d'água, e carregando peso, e com mergulho, e mergulhando com peso, e nadando. E logo de início, a primeira coisa que eu faço é chegamos lá, encher aquela banheira, uma bacia, uma banheira de gelo, vamos dizer, 3/4, a gente bota gelo e um pouquinho de água só para poder entrar, para ter um pouquinho de água embaixo. Entra e fica 3 a 5 minutos, dependendo do dia. 3 minutos, Nossa, 5 minutos. Já fiquei 6, foi o máximo. Meu recorde é 6 até agora, que é muito caramba, frio. Mas geralmente o normal é 3 minutos a 5. Aí sai nossa, mas daquela é banheira. muito tempo. 3 minutos já é muito tempo. Até. Aquilo ali, eu vejo as pessoas ficarem tipo 30 segundos, acho que alguns 1 minuto. Agora, 3, 5, 6. É controlar a cabeça, é controlar a respiração, quase que no respirar, vai respirar bem pouquinho, baixar a batida do coração e se controlar, ficar ali. Aí Mas e sai por que que... dali, e entra numa sauna super quente para poder aquecer. Meu Deus do céu, e demora um tempo, né? Porque até voltar aos graus do corpo. Mas por Circulação. que que você faz isso? Por que que você faz isso, Royce? Bom, Explica pra gente. o banho gelado é bom, É. é anti-inflamatório, ajuda na recuperação do corpo. Então, por isso que eu chego lá, a primeira coisa, tiro esse da frente. Aí depois, durante o treinamento, nós fazemos outro também que entra, aí fica 30 segundos na banheira, 30 segundos nadando. 30 segundos na banheira, 30 segundos nadando, carregando peso embaixo d'água. Aí fica nesse vai e volta. Fica, às vezes, 1 minuto dentro da banheira, 1 minuto mergulhando, 1 minuto na banheira, 1 minuto nadando. Aí tem vários tipos que eles fazem.